Então, boa tarde pessoal, estamos aqui novamente para me apresentar a minha Kawasaki Ninja. Já que o vídeo anterior não ficou muito bom, agora adquiri um material melhor para fazer a filmagem e é isso. E eu vim apresentar novamente a minha Kawasaki Ninja. E já agora, para quem não me conhece, meu nome é Robert Martins e sou o dono desse canal RM22, e também vim aqui especialmente para agradecer a todos que estão me apoiando, a todos aí que se inscreveram, a todos que estão deixando o seu joinha, e é isso. Então vamos falar um pouquinho. Vim aqui para apresentar novamente a minha Kawasaki Ninja, como eu disse, e agradecer aí a todos que me apoiam. Então vamos lá, falar um pouquinho novamente da moto. Tem aqui já o pisca embutido no farolinho, como dá para ver. O travão, a luz de presença, o travão e o pisca embutido. E aqui à frente também, já falando dos pisca, tem aqui uns pisca já pequenininhos, já que os originais são uns calhamaços do caraça. Meteram aqui uns piscazinha maneira. Também essa moto traz de origem o amortecedor de direção da Orly, que é muito bom, com aqui o guarda-lama dianteiro em microfibra de carbono, e o Zero Keep também nos travões, tanto à frente como atrás. Cabos de Zero Keep para uma melhor frenagem. Também está equipada com os cogumelos da Puig Pro, equipada aqui com as pedaleiras da Bonus Race, e o seu escape H-Provic também é só a ponteira H-Provic em carbono. O coletor até a ponteira, até o link pipe, é tudo original. Também tem Eurokeep na parte de trás. Também tem aqui um reservatóriozinho de óleo da Rizoma, como o seu suporte de matrícula também da Rizoma, como eu disse. Também tem manete já agora em titânio, de uma marca americana que eu não sei qual que é. E é isso. Então, e é isso. Vamos lá dar uma voltinha nisso para ver como é que ela se porta na estrada. Vamos lá. E aí, rapaziada, vamos lá dar aquele rolê na minha máquina. Se liga no som que essa bodega faz ali atrás. E aí? Deu pra se ligar no som que essa bodega faz aí atrás? Muita ficha, né, malta?
Se liga no som. Sem corte pra vocês, hein? Como vocês já sabem no meu vídeo anterior, gosto muito de ir pra Serra da Pampilhosa para fazer lá umas curvas maneiras. E eu e meu amigo Dave da HP4 da BMW, a gente já tá começando aí a aprender, mas tem que aperfeiçoar, né? Já estamos começando a ralar o joelho no chão. Rapaziada, essa bodega puxa, caralho. E é isso, rapaziada, um rato. É isso aí, rapaziada, mais um videozinho aí pro canal. Hoje vim aqui apresentar minha Kawasaki Ninja novamente, por motivo que o outro vídeo não ficou muito bom. E essa bodega faz um barulho ficha ali com a câmera traseira. Tá muita ficha o barulho. Nós vamos voltar para trás pro São João da Madeira. Então, malta, se ligaram no som que essa bodega tá a fazer ali com a câmera traseira. Botei ali um microfone instalado, tá a fazer um som altamente, hein? Se liga no som.
E é isso aí, malta. Fica aí mais um vídeo da minha máquina. Uma correção do vídeo, né, na verdade, que o outro primeiro vídeo que eu fiz a apresentação da Kawasaki não ficou a maneira. Então fica aí mais um vídeo. Epá, esse gajo aqui tá a largar uma fumaceira do caraça, foda-se. É só poluente. Passar ele logo. É isso. E agradeço aí a todos que me acompanham no canal. E vamos que vamos para mais um vídeo, hein? Se liga!